equipes do pelotão de força tática do 15º Batalhão, iniciando o patrulhamento pelos pontos de maior incidência de criminalidade. O nosso maior foco hoje é combater a questão dos furtos e roubo de veículo em geral. É a nossa prioridade. As equipes estão distribuídas em locais estratégicos visando combater esse tipo de delito. Equipes em patrulhamento pela região central de Guarulhos, visando combater principalmente os delitos de furto e roubo de veículo. Os locais já especificados dentro do plano de policiamento inteligente. Levanta a mão, 3. Levanta a mão e encosta na parede. Você também. Leva a cabeça aí. Gatinho. Vai lá atrás. Algum problema com a justiça alguma vez? Não? É um artigo? Seu usuário entorpecente? De vez em quando fuma maconha. Você está fumando maconha? Tá. Tem alguma coisa de valor dentro do veículo? Nada. De onde que você é? Sou lá do Parque do Carmo. Parque do Carmo? É. Tem droga no carro? Não, arma? Só tem as nossas ferramentas no porta-mala. O policial vai fazer uma vistoria no interior do seu veículo, se acompanha visualmente de onde você está. O documento do carro está onde? Não está aí. Não está? Está em casa. Mas você sabe que você não pode andar com o veículo. Sim, se não tiver sem documento, que, né? Foi o que aconteceu, senhor. Eu tava na obra, ele falou, ó, o documento não tá no quebra-sol, que ele deixa no quebra-sol. Aí eu falei, pô, tá, pai, logo hoje, mano. Eu falei, é. Então ele pede pra alguém trazer esse documento pra você aí, pra você poder ir embora, aí. Nós estamos nos deslocando em apoio a uma ocorrência no interior do shopping de Guarulhos. Foi irradiado para as equipes uma ocorrência de desinteligência no interior do estacionamento do shopping. Nesse momento, as equipes estão no local realizando o cerco. Nós estamos deslocando o local em apoio. A polícia militar foi acionada para atender a ocorrência de briga no interior de shopping. Chegando pelo local, a equipe verificou que, na verdade, se tratava de uma ocorrência de roubo, sendo que a vítima havia conseguido deter um dos meliantes que havia roubado. Na verdade, se tratava de um roubo com retenção de vítima. As vítimas haviam sido rendidas numa localidade próxima ao shopping e os meliantes trouxeram ela até o shopping para efetuar saque no caixa eletrônico. O segundo meliante, ao descer da parte superior do shopping, verificou a presença da polícia militar e tentou se evadir. Porém, acabou sendo detido pelas equipes e foi preso com um simulacro de arma de fogo e os pertences aí subtraídos da vítima. Daqui eles serão encaminhados para o 2º DP de Guarulhos. Pelo amor de cara, pelo amor de cara, hein? Seguindo o sentido aí, ó, brigadeiro. Eu falei ali, ó, foi de um caráter geral, pelo produto de roubo. Bravo, quatro andamento, Copom. Copom, 4-4, vai depois. É ali mesmo, tem 587 aqui, ó. Com o quê? Mas já roubou? Levou a Zafira. A Zafira do táxi foi embora aqui no centro. Levou a Zafira? Que cor que é? Hã? Tá, qual que é a placa? 5 pessoas. 8, 5, 7.
Zafira prata? Zafira branca com adesivo da Águia. Mas a Zafira é seu? É minha, minha. Tá. 85. Popom, taxa o comando para informar. Uma Zafira, Eco Hotel Hotel, 8579, Avenida Guarulhos, sentido centro. Acabou de ser tomada de roubo no QTH da pizzaria. É uma viatura para Manoel Viário, sentido rancho. Bom, informando aí, tem outro veículo táxi que tá acompanhando esse veículo, QSL. Estão acompanhando também ela? Sim, mas onde que tá agora? Elas estão na região ali, perto do batalhão ali do Secap ali, tá descendo. Qual que é o nome da rua? Pergunta lá. É Monteiro Lobato. Estão descendo a Monteiro? Última informação, Copom. O veículo tá pelo Secap, proximidades aí, pode estar na Monteiro Lobato, QSL. Foi passado pelo taxista Monteiro Lobato, mas está na proximidade do Secap. Eco Hotel Romeu. Essa não é a da Águia, não. Ô, Copom, o veículo aí, Eco Hotel Hotel, o veículo Zafira, está sendo acompanhado aí pelas outras unidades de táxi, pela L. Smith, sentido centro comercial do Secap, copiou? Eu acho que a frequência que passa a Boão, eles perderam pelo condomínio da Lagoa, Alagoas, quer dizer? 90, cautela, PCL, cautela. Vai formando, cautela, cautela no qual sentido, lá no Guão. Nossa, onde entrou aqui, ó? Para as viaturas aí, Copom. A empresa onde o caráter aí bateu, QSL, o indivíduo pulou dentro. Tá saindo a papeira de Toledo, QSL. Eu não tenho características ainda, porém o segurança informa aí que visualizou pulando, QSL. A equipe vai, a empresa vai vistoriar. O cara tá dentro da firma aí, chefe. Olá? Tá dentro da firma aí. O cara tá aí dentro da firma. Quantos? Parece que tem um cara só. Nós recebemos informações, uma ocorrência de roubo em andamento pela Avenida Guarulhos, uma pizzaria. Ao chegarmos no local, verificamos se tratava de um roubo a um veículo. Já havia sido roubado um veículo modelo Zafira táxi. Iniciamos o patrulhamento pela região. Logo em seguida, recebemos informações de que um veículo estaria rodando nas proximidades do Parque Secap. Logo de imediato, deslocamos viatura para o local, coordenamos o cerco e logo em seguida o veículo foi avistado e ele tentou se evadir da viatura. E nessa fuga ele acabou batendo num poste, sendo que estavam três indivíduos dentro do veículo. Dois indivíduos conseguiram se evadir da viatura e um indivíduo foi detido. Esse indivíduo está sendo conduzido ao 7º DP de Guarulhos.